Encontrei um lugar para treinar meus golpes. Tem alguém vindo. Como você fez isso? Eu sou um super-herói. Qual o seu nome? Mija no muro, Murukau. Uau! E qual é o seu? Espia gato no muro. O que você está fazendo aqui? Eu vim treinar para ficar mais forte. Esse não é o lugar certo, mas vou te mostrar alguns golpes. Legal. E melhor afastar um pouquinho. Está bom aqui. Sopros de metralhadoras. Explosão de ignição. Tiro de blitz. Mergulho de jato. Eu preciso de mais força. Incineração. Caraca, esse bicho no muro puro cai. É muito forte. Vá treinar na arena de batalhas e depois volte aqui e mostre o teu poder. Vou me tornar muito forte. Esses lutadores são muito fortes. Eu preciso treinar mais. Agora estou pronto. Pisadinha mais ou menos. Soquinho direcional. Soco serinho. Agora estou pronto para mostrar meu poder para o Mija no Muro Murakai. Você voltou mesmo, espia gato no muro. Despertei meu instinto miau. Não é hora de brincadeira, espia gato no muro. Estou falando muito sério, Mija no Muro Murakai. Me mostre o que você aprendeu. Você está bem, Mija no Muro Murakai? Estou. Parece que você ficou muito forte. Você não veio nada. Eu aprendi isso aqui. Brócolis. Mocotó. Chicória. Beterraba. Suco de fruta. Para de ser fresco e me mostra todo o teu poder.
Você está bem, Mijanomuro Miurakai? Estou. Isso é tudo que você tem? Não. Estou lascadão. Que bagaça é essa? Eita, eu acho que treinei demais.